Olá, meus amores, começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Então, gente, o vídeo de hoje eu vou gravar o meu São João para vocês, tá? Então, o São João vai ser comemorado lá na casa da minha mãe, tá? Hoje é dia 24, né? Dia de São João, né? A gente vai fazer uma fogueirinha lá, vai comemorar lá tudo junto em família, tá? Ontem eu fui pra casa da minha sogra, que foi na véspera, né? E hoje eu vou lá pra casa da minha mãe, tá? Então, hoje só vai ser uma fogueira, comidas, né? Mas a gente vai comemorar mesmo amanhã, tá? Vamos fazer uma janta amanhã, tá? Que vem minha avó, minhas tias e tudo mais. Então, vou gravar tudo pra vocês também, tá? Então, é isso. Eu já tô pronta, ó. Vou colocar um vestidinho, tá, gente? Vestidinho simples, tá? Vou mostrar pra vocês ali no espelho. E tô esperando meu marido chegar, que ele fala na casa da minha mãe. E daqui a pouco ele chega pra tomar banho pra gente ir, tá? Então é isso. Antes de mais nada, deixe seu like, comente e compartilhe. Não esquece de ativar o sininho, tá? Pra receber todos os vídeos que eu postar aqui no canal. E também eu queria saber se vocês estão gostando dos vídeos, tá? Se você gostou, deixa aí nos comentários, tá? Que é pra mim saber que vocês estão gostando dos conteúdos, tá? E também pode deixar sugestões de vídeo, tá, gente? Então, bora lá, vou mostrar minha roupa pra vocês. Não olhar a bagunça ali atrás, que é meu creme que tá ali e as toalhas que eu vou botar lá no banheiro. Tô com esse vestidinho, ó, vesti esse vestidinho. Bem simplesinho, tá, gente? Então, eu vou colocar minha sandália, tá? Que eu tava ali assistindo, ó, tô descalço. Aí, fiz uma make, ó. Básica, eu só passei uma base, um limp tint e pronto, tá, gente? Porque eu tenho alergia a lápis, não passei nada disso. Então, é isso, meu look. Vou mostrar pra vocês minha sandália. Então, gente, ó, coloquei minha sandalinha. Vou ali pro tapete pra mostrar pra vocês. Olha só, gente, eu calcei essa sandalinha, ó. Que eu ganhei até no sorteio aqui na minha cidade. Aí, calcei ela, tá? Simplesinha mesmo, e é isso. Então, gente, é isso. Eu tô aqui assistindo, ó. Tô esperando meu esposo chegar. Agora aqui são 6h31, tá? Como vocês viram, né, eu gravei pra vocês no vídeo anterior, né, no vídeo de ontem. Esse vídeo eu vou postar no sábado, tá? E postei um hoje, vou postar um hoje à noite. Então, postei a véspera, né, do nosso São João. A gente fez aqui a fogueira da gente na nossa casa. Pela primeira vez, gente, aqui na nossa casa, tá? Fiz uma fogueira, eu gravei pra vocês. Espero que vocês assistam aí no outro vídeo, tá? Então, é isso, gente. E quando eu chegar lá, eu gravo mais pra vocês, tá? Gente, resolvi de sapato, ó. Essa minha não combinou nada, mas foi porque eu não achei a minha preta. Eu vou com ela mesmo, tá, gente? Não tem ninguém lá de fora, só a gente mesmo da família. Eu vou com esse sapatinho meu, que ele é bem confortável. Comprei ele até na Avon, tá, gente? É muito bom esse sapato da Avon. E vou com essa mesmo, porque eu não achei a minha preta. Então é isso. Tem nada combinando, a inimiga da moda, mas eu vou com ele, porque tá muito frio. Então, gente, meu marido já achou aí e tá tomando banho pra gente ir, tá bom? O sapato nada combinando, mas tá tudo certo. O bicho tá boa, né? Tá, essa aí que é boa. O cara não pode demorar pra comer, não. Senão ela... João, né? Se queimar bom, o já não é bom, né? Já fez a experiência, botou uma garrafa lá. Já botou? É modo sereno. Foi lá um copo duplo? A fogueira disse que a gente não tem taça daqui, né? Aí que eu não é de comer. Então, como? Que é coeiro? Eu não sei o que é isso, não. Qual era, pô? É um pedacinho da... É feito uma tripa, não tem? É uma tripa. Bom. Ah, é aquilo lá, né? É. Que tu partiu? Sim. Ah. Vai! Como é?
jeito que você tá bêbado, se você cair dentro dessa fogueira. São João do Rio, vai! Dê a vez agora, dê a vez. Olá, gente. Tem galera mostrado, viu? Tô passando aqui, gente, pra encerrar o vídeo. Tem um resto de sol aqui na minha cara. Pra encerrar o vídeo, tá? Eu gravei um pouco aí do São João da gente pra vocês, tá? Então é isso. Ontem à noite não deu pra mim encerrar o vídeo por conta que eu cheguei muito tarde em casa. Aí eu tô encerrando agora pra vocês, tá? Mas se você gostou do vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe. Não esquece de ativar o sininho, tá? Pra receber todos os vídeos que eu posto aqui no canal.